O banco de leite do Hospital Agamenon Magalhães, aqui no Recife, que está precisando de ajuda. A unidade está convocando mães para serem doadoras. O estoque de leite materno mal dá para atender os bebês que estão internados na UTI do hospital. No quinto andar do Hospital Agamenon Magalhães, bebês com dias de vida estão assim, grudados nas mães. Eles nasceram prematuros ou com problemas de saúde e precisam ficar internados no hospital. Ágata tem só 16 dias, nasceu de 32 semanas. A alimentação, por enquanto, tem sido assim. O leite em um copinho é sugado por uma mangueira fininha. O líquido valioso tem chegado a elas por meio da doação. É muito importante, tem gente que tem receio, mas é importante a pessoa chegar, procurar um banco de leite, mesmo que não tenha na cidade, se tiver na cidade, para essa doação. Principalmente para aqueles que é prematuro e baixo peso. Aí ela, como é prematura e teve o peso de 1,710 kg, perdeu. Aí ele está me ensinando como é a importância para ela. Além de Ágata, 32 bebês estão internados no hospital. Mas o estoque de leite materno para alimentá-los está em pouca quantidade e tem preocupado a equipe profissional. Hoje, atualmente, a gente está com um estoque de 20 litros de leite pasteurizado. A gente tem a UTI, né, e a UCI, né, que na verdade... A priori seriam os dois setores que iam necessitar do uso do leite pasteurizado, mas no momento, pelo baixo estoque, a gente só está ofertando esse leite à UTI e controlando o peso, porque a gente não consegue dar o leite para todos os bebês, então a gente está separando os mais graves, né, os mais prematuros, com algumas patologias que realmente não podem tomar outro tipo de leite de jeito nenhum. Para que as geladeiras voltem a ficar cheias, o banco de leite precisa de mais doadoras. Maria Aparecida levou a filha para um atendimento médico e no hospital soube que o leite materno está em falta. O caçula, com um ano, ainda mama e ela separou um tempinho para retirar o leite e fazer a sua contribuição ao banco. Achei muito interessante salvar a vida de criança. E peço para quem for mãe, venha fazer essa caridade também. Mas o caso dela é exceção. Para doar, basta ordenhar em casa mesmo e levar o leite já congelado dentro de potes de vidro com tampa plástica, como este de café solúvel. Essa mulher que vai doar o leite, ela tem que ter leite excedente, tá certo? Ela não vai deixar de dar de mamar o seu bebê para poder ofertar o leite pra gente. Então, assim, é uma mãe que dá de mamar e ainda sobra. Ela vai fazer a ordenha em casa, a extração desse leite, e vai armazenar dentro do freezer, do congelador da sua geladeira. E no prazo de uma semana, ela liga pra gente e já vai buscar esse leite. Para facilitar, o próprio banco fornece os potes esterilizados e até busca em casa. Tudo para não deixar faltar o leite, que é sinônimo de vida para dezenas de famílias. Se ela já tiver o material em casa, que é aquele vidro de café solúvel, ela vai fazer a higienização, ela vai pegar uma panela, botar água. Quando ela estiver fervendo, bota o vidro com a tampa aberta dentro, 15 minutos, tira, acondiciona no local limpo, uma caixinha plástica com a fraldinha limpa do bebê e vai utilizar aquele vidro ali. Se não, a gente vai marcar uma visita domiciliar e a gente vai levar esse material para ela fazer essa retirada do leite. E se você está amamentando e deseja doar, pode entrar em contato com o Banco de Leite do Hospital Agamenon Magalhães pelo telefone 3184-1690. Em Pernambuco existem 11 bancos de leite humano e 4 postos de coleta, na capital e também no interior do estado. A relação completa está no site da Secretaria Estadual de Saúde, pelo portal.saude.pe.gov.br.